O mundo da aviação é apaixonante por diferentes motivos e, obviamente, a história centenária dessa indústria já fez surgir mais de uma centena de milhares de aeronaves, dos mais variantes tamanhos e estilos. Mas você já parou para imaginar para onde vão os exemplares que deixam de voar e são encostados? Se não estão em hangares pelos aeroportos do mundo afora, a maioria esmagadora das aeronaves vai parar em um cemitério de aviões. Esses lugares abrigam modelos civis e militares que já não estão mais em operações e que podem ser datadas de diferentes épocas. Geralmente, esses cemitérios de aviões são localizados em regiões com baixa umidade e quase nenhuma chuva, justamente para que essas aeronaves possam ser mantidas em bom estado por mais tempo. Em alguns destes locais, há inclusive visitações abertas ao público como forma de turismo. Outro motivo para preservar ao menos é que muitas delas ainda podem ser utilizadas, sobretudo aquelas que não são tão antigas. Não é incomum companhias aéreas recém-formadas buscarem esses aviões, arrendá-los e colocá-los em operações. Modelos ainda úteis como a Boeing 737-300, 747-400, Airbus A320, A319 e McDonnell Douglas MD-11 ainda podem ser adquiridos desses cemitérios em excelente estado de conservação e manutenção. Vamos conhecer os 5 maiores cemitérios de aviões do mundo e suas respectivas localidades. Olá! Esse é mais um vídeo do canal Seu Ponto na África. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Lembre que o canal depende do seu like. Localizado no aeroporto Domodedovo, a 35 km de Moscou, o Campo Kodika já foi o aeroporto bem movimentado da região, abrigando voos internacionais e domésticos com boa frequência. Hoje se tornou praticamente um museu a céu aberto, com muitas aeronaves mutiladas e tantas outras ainda em ótimo estado de conservação. Vale lembrar que por aqui só existem aviões de origem russa soviética. Construído dentro do aeroporto de Teruel, na Espanha, o cemitério de aviões de Teruel é o maior da Europa, com capacidade de 250 a 300 aeronaves grandes. A localidade dessas instalações está a 1.100 metros do nível do mar, com clima predominantemente seco e frio, ajudando na preservação dos aviões. Durante alguns anos, o local ficou relativamente vazio, mas depois da pandemia de Covid-19 e a mudança nos rumos da aviação, as companhias aéreas começaram a enviar para lá suas maiores aeronaves, ou seja, o Boeing 747 e o Airbus 380, que se tornaram muito caros para operar. Prova disso é que tanto a Boeing quanto a Airbus já interromperam a produção desses monstros. O perfil desse cemitério, porém, ainda é de aviões relativamente novos. Ou seja, há um trabalho constante de pintura, manutenção e reciclagem. Sendo assim, caso empresas como Latam ou Azul queiram investir em aeronave de 747, lá pode ser um lugar legal para comprar uma. Com capacidade para 2.500 aeronaves, o aeroporto Fendes Gordon Yard não opera voos comerciais, apesar de ter pistas e capacidade para tal. Hoje, esse local abriga somente aeronaves descartadas e realiza manutenções preventivas em modelos ainda em operação, diferente de outros cemitérios de aviões. Devido à alta ocupação de funcionários e frequência constante de trabalhadores dos aviões, o local não é aberto para turismo. Estima-se que hoje, pouco mais de 200 aviões estejam por lá. Então, se você tiver gostado do vídeo, deixa o seu like, aproveita e se inscreva no canal, porque esse vídeo foi feito pensando em vocês que gostaram de se informar. Então, confirma aí o sininho e a inscrição. Localizado na cidade de Victor Valley, o Southern California Logistics é um aeroporto que opera somente voos de carga e logística, deixando as rotas como passageiro restritas apenas para aeronaves fretadas que desejam decolar dali. A estrutura é enorme e fica no deserto de Mojave, o mais seco dos Estados Unidos da América. Apesar de ser um aeroporto de carga, seu vasto espaço permite guardar modelos comerciais grandes como Boeing 747, McDonnell Douglas DC-10, MD-11, Airbus A300 e até o clássico Lockheed Trinstar. No caso dessas estruturas, só existem modelos completamente aposentadas, ou seja, apenas suas peças eventualmente podem ser aproveitadas.
Localizado próximo à cidade de Tucson, no estado do Arizona, o Davis Mountain Air Force Base é uma base da Força Aérea dos Estados da América que abriga o maior cemitério de aeronaves do mundo. Atualmente, quase 5 mil aviões estão aterrados no local, entre modelos comerciais e militares. O espaço tem mais de 10 mil metros quadrados e só pode ser visitado de ônibus, com uma excursão controlada pelo Grupo de Manutenção e Regeneração Aeroespacial, divisão que realiza o controle do cemitério e eventuais reparos nas aeronaves. Esse alto número de aviões, em comparação aos outros cemitérios, é porque a maioria desses modelos é militar e de porte pequeno. Mas existem cargueiros e aeronaves comerciais gigantes por lá também. Então, se você gostou do vídeo, se inscreva no canal. Esse foi um vídeo breve, sem encher linguiça. E me diz aqui embaixo se você gostou do vídeo. Por agora é tudo. Nos vemos na próxima.